Boa noite. Boa noite. Bem-vindos, bem-vindas. Como foram de feriado? Boa noite. Muito boa noite a todos, bem-vindos para a nossa roda de meditação. Foram bem de feriado, fizeram pausa ou não foi possível? Hoje não tenho notícias nem do Tadashi nem da Júlia. Até mandei uma mensagem para ele há pouco tempo, mas ainda não recebi resposta. Boa noite. Pausa necessária, com certeza. Aqui também. Foi uma pausa boa. Não, não é a Nala. A Nala tá lá em cima. Acho que foi um helicóptero que passou aqui. A Nala também tá na pausa dela. Muito bom. Então, espero que todos tenham tido um bom feriado, que de alguma forma possam ter. Rafa e Bruno viajaram, eles, né, teriam um casamento. Mas acho que todos temos fé de que já já eles estarão em casa, né? Bem de saúde e tudo mais. Boa noite. Conseguiu falar? Que bom. Amanhã eu trago a Nala, pode deixar. Tá muito quente aqui também em São Paulo. Muito bom. Sem som, acho que as pessoas. Ele tá na UTI, mas disse que está melhor. Que bom. Então, vamos vibrar para que cada dia ele e a Júlia possam ter uma evolução nesse quadro para bem, né? E que já já eles estarão em casa, se Deus quiser. Muito bom. Então vamos começar a nossa troca aqui, nosso bate-papo. Para que a gente possa meditar, vibrar. Boa noite, Gui. Um beijo. Nesse ciclo, escolhi trazer aqui falar sobre o desejo e o medo e o quanto eles estão caminhando sempre juntos. Dentro da psicologia transpessoal, existe esse entendimento de que no momento que eu construo um desejo, eu tenho medo daquilo não se realizar. E ao longo da nossa evolução, do nosso desenvolvimento como ser humano, desde o nosso nascimento, a gente vai passando por uma escala, vamos dizer assim, né, de desejo e medo, tá? Então, falei um pouquinho desse início, dessa construção. E hoje eu vou falar de uma etapa, especificamente, que eu acho que acontece muito, que é o desejo de corresponder à imagem que os pais querem de nós. E se eu tenho esse desejo,
Logo, eu tenho o medo de não corresponder a essa imagem. E eu acho que isso é muito verdadeiro, porque toda criança, ela busca, de fato, essa aprovação, ela busca esse reconhecimento. Afinal de contas, os pais são, né, a nossa primeira relação social, vamos dizer assim, dentro da família, né? E eles são dois pilares muito fundamentais. Estou colocando pais aqui, mas obviamente que esse desejo, às vezes, de corresponder, ele pode estar para uma outra pessoa, né? Ele não necessariamente pai e mãe, mas a pessoa que está me criando, a pessoa que está ali dentro do meu contexto, né, familiar, tá? Vamos dizer assim. Eu vou usar pais aqui, mas entenda-se que possa ser essa pessoa na qual eu crio, né, esse vínculo e essa grande referência, tá? Então, a criança, ela faz, né, ela constrói, de fato, esse desejo de corresponder, né, porque, como já foi falado aqui inúmeras vezes, existe uma necessidade de todo ser humano de ser amado. E a criança não é diferente, né? Então, ela quer corresponder a essa imagem que os pais querem, tá? Então, dentro dessa experiência dela, se ela for uma experiência positiva, vamos dizer assim, isso vai fortalecer muito a autoestima dessa pessoa, vai fortalecer muito a autoconfiança. Então, realmente vamos dizer, uma fase de muita importância. E quando não, né? E quando não acontece de forma tão positiva assim, tá? Então, as experiências com os pais, de alguma forma, vão moldar a percepção dessa criança, tá? E aí, de acordo com essa experiência, a percepção dessa criança, ela vai ser moldada. É a percepção de si mesma, a percepção sobre o outro, a percepção sobre o mundo ao redor dela, tá? Então, essa experiência de tentar, né, desejar corresponder a essa imagem, de que forma essa experiência ela vai ocorrer, é a forma como essa criança ela vai internalizar isso. E aí, a forma, né, de que forma ela vai internalizar isso, vai poder influenciar e moldar, de fato, padrões de relacionamentos, autoconceito, inclusive escolhas na vida adulta, tá? Então, por outro lado, eu sempre, quando eu tô trabalhando com pais, eu também coloco os pais para conseguir fazer uma reflexão a respeito, porque muitas vezes a gente comumente, né, de uma forma até trazendo uma intenção positiva, a gente também projeta desejos nossos nesses filhos, né, vamos dizer assim. A gente às vezes quer tudo aquilo que a gente não teve para eles, enfim, né, dentro desse contexto. Então, mas a gente também, como pais, a gente precisa conseguir reconhecer o que, que é nosso e o que, que é deles. Eu preciso, principalmente, trabalhar o reconhecimento de quem é o meu filho. Conseguir trabalhar em mim as expectativas que eu tenho, para que eu não coloque expectativas, de fato, na qual meu filho não vai conseguir realmente atender, né? Então, é uma relação que acaba tendo os dois lados ali,
certo? Então, nós como os pais, né? E eles como filhos, como crianças, sempre tentando um e o outro ali nessa relação. Então, a gente precisa ter esse nível de consciência, conseguir aceitar quem é esse filho que está ali. Porque muitas vezes ele não vai conseguir corresponder a uma expectativa, às vezes, que é minha, entende? E aí eu tô colocando isso nele. E como é que vai ficar essa criança, né? Que internalização ela vai fazer sobre isso, certo? Então, ela pode muitas vezes carregar sentimentos de inadequação, pode carregar sentimentos de insuficiência, baixa autoestima, né? E isso vai trazer sentimento de desvalorização, tá? Às vezes ela pode levar uma pessoa a buscar muitas vezes essa validação em outras, né, outras áreas da vida. Então é uma fase importante. Mas nós, como adultos, precisamos, né, ter mais consciência do que a própria criança. Então, eu preciso me reconhecer, reconhecer quais são as minhas expectativas, mas principalmente reconhecer quem é meu filho, reconhecer a luz e a sombra deles, enfim, as fragilidades, né, as imperfeições, assim como as minhas, e conseguir lidar com isso, conseguir aceitar essa pessoa da forma que ela é. Porque senão eu vou tentar o tempo todo conduzir ela para uma coisa que não, né? Que não é dela. Então é importante a gente, às vezes, conseguir parar um pouquinho para refletir para quem é pai, para quem é tio, tia, quem é avó, porque a gente tá tudo ali nesse contexto, né? E ajudar essa criança a realmente internalizar a autoestima dela, internalizar a autoconfiança dela. E isso é muito possível, tá? Isso realmente depende um pouco de nós adultos, vamos dizer assim, tá bom? Então vamos meditar um pouquinho. A meditação eu vou colocar dentro desse contexto. Inclusive, como eu falei, muitas vezes a gente carrega, dependendo das nossas da nossa experiência com nossos pais, a gente traz isso para a vida adulta. E como é que isso vai refletir hoje nas minhas relações, tá? Então que seja uma reflexão amorosa sempre. Né? Sempre é esse o convite. Só que é para que a gente possa sempre sair dessa troca e dessa meditação, às vezes com mais consciência, tá bom? Então vamos lá. Sente-se de uma forma confortável, mantendo sua coluna ereta, queixo alinhado, ombros relaxados, mãos repousando sobre as pernas. E respirando profundo, conscientemente. Então vamos lá. Respire. Faça uma inspiração profunda. E ao expirar, feche gentilmente os seus olhos. E respire profundo, devagar e amorosamente.
ao fechar os seus olhos, você abre o seu olhar interior e volta o olhar para dentro de si. E respire. E a cada respiração, você caminha para encontrar seu eu interior, a sua essência. Respire. E através da sua respiração, você ancora a conexão com esse espaço sagrado dentro de você. Respire nesse lugar. E lembre que quanto mais profunda for a sua respiração, quanto mais devagar e amorosa for a sua respiração, mais fácil será a sua meditação. Então continue respirando profundamente, colocando atenção na sua respiração. Serenando seus pensamentos. Se mantendo presente. Respire. Então, nesse espaço sagrado de amor incondicional, o convite é que você possa se abrir para as seguintes reflexões. Quais as percepções sobre mim mesma? O quanto dessa percepção pode ter sido moldada pelas expectativas e valores dos meus pais ou do meu ambiente familiar. Como posso cultivar uma maior autoconfiança, independente das expectativas externas?
nas minhas relações? O quanto eu cultivo e fortaleço a minha individualidade? Ou o quanto eu receio não corresponder às expectativas externas? E onde isso me leva? Então, o convite é que você possa, de uma forma amorosa e sem julgamento, no seu silêncio, ouvir a si mesmo. Então, respire. E fique com as suas percepções. Respire profundamente fortalecendo a conexão com seu coração e é nessa conexão que você se abre para honrar e reconhecer qualquer influência positiva, amorosa de seus pais, de sua família, em sua vida. Então sinta a gratidão e mais ainda nessa conexão com seu coração, você também fortalece e escolhe viver autenticamente, honrando quem você é. Buscando seu próprio caminho, com confiança,
com gratidão. Então respire. E fortalecendo ainda mais essa conexão com seu coração, com você. Você abraça a sua singularidade. Deixando de lado o medo de não corresponder a expectativas externas. Respirando e integrando a confiança na integridade de todo o seu ser. Respirando e integrando a força da sua verdade interior. Então respire, integrando em seu coração a sua força, fortalecendo e honrando a si mesmo a cada respiração. E também nessa respiração e nessa conexão com seu coração, aproveite para se conectar com seu eu superior, dentro da sua crença, daquilo que você acredita, fazendo uma oração, agradecendo quem você é e vibrando ainda pela saúde de todos que precisam. Então respire profundo, devagar e amorosamente. E vai trazendo a sua atenção mais uma vez para a sua respiração. Traga a sua atenção para o seu corpo, para onde está o seu corpo, e devagar no seu tempo, vai voltando para o aqui e agora, a
assim que se sentir pronto, pronta, gentilmente abra os olhos. Muito bom. Gratidão. Namaskar. Gratidão. Gratidão a minha, a todos, pela presença aqui, pela companhia no feriado. Muito bom. Que a gente possa fortalecer e honrar a nós mesmos, honrar nossos pais ou aqueles que nos criaram, mas que a gente possa sempre fortalecer essa individualidade, e amanhã nós vamos falar um pouquinho dela, para que a gente não fique com esse receio e esse medo tão grande de não corresponder às expectativas externas. Muito bom. Beijo muito grande no coração de todos e até amanhã. Amanhã a gente se encontra mais uma vez. Linda noite, uma ótima quinta-feira a todos.